A paz de Cristo. Seja bem-vindo ao canal Adorável Deus. Vamos neste momento rezar o texto da cura, rogando à Santíssima Trindade. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Invoquemos a presença do Espírito Santo no meio de nós. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações de vossos fiéis e acendei neles o fogo de vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus Pai, perdoe os meus pecados e me conduza para o caminho da retidão. Bendita seja a Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, três pessoas distintas com a mesma santidade, o mesmo poder, a mesma vontade.
Senhor, tende piedade de mim. Nas contas pequenas iremos rezar. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Segundo mistério. Ó Deus Filho, vós que morrestes por mim na cruz, ouça minha súplica. Liberta-me deste sofrimento que atormenta meu corpo e minha alma. Bendita seja a Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Três pessoas distintas, com a mesma santidade, o mesmo poder, a mesma vontade. Senhor, tende piedade de mim. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Terceiro mistério. Ó Deus, Espírito Santo, conceda-me a graça do perdão de minhas faltas e restaura minha saúde com a bênção divina. Bendita seja a Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, três pessoas distintas com a mesma santidade, o mesmo poder, a mesma vontade. Senhor, tende piedade de mim. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. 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 Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me,
salva-me, restaura-me. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste quarto mistério, peço para que o Senhor visite todos os doentes nos hospitais, os que estão em seus próprios domicílios à espera do restabelecimento da saúde. Que Deus conceda a cura de suas doenças. Bendita seja a Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, três pessoas distintas com a mesma santidade, o mesmo poder, a mesma vontade. Senhor, tende piedade de mim. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste último mistério, irei pedir para os idosos e idosas que a Santíssima Trindade os fortaleçam, aliviando suas dores e sofrimento, que o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo os concedam a graça da cura que tanto almejam. Bendita seja a Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, três pessoas distintas com a mesma santidade, o mesmo poder, a mesma vontade. Senhor, tende piedade de mim. Santíssima Trindade, eis-me aqui. Cura-me, salva-me, restaura-me. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre.
Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações de novos vídeos. E compartilhe em suas redes sociais. Pode ser que alguém esteja precisando desta oração. Espero estar junto com você também no próximo vídeo. Esta oração foi feita em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.